mostrando os peixes do acontecimento que está acontecendo aqui no Urubulho, que faz divisa com o município de Tocantino, com Pedro Afonso. É, aqui na aldeia Cancacá, é um rio permanente, um rio que tem muita água, mas vocês veem aí que foi um veneno muito forte. Hoje está com 3 dias que está morrendo peixe, a gente está sem usar água por causa desse acontecimento, dos plantadores de soja, os plantadores de cana. Estou pedindo ajuda aí, gente, uma justiça aí do Ibama, do meio ambiente, para nós tomar providência junto com a FUNAIA, porque nós temos sofrido com esse entorse de veneno. Então eu queria que vocês fizessem o favor de vir mais rápido possível tomar providência. Estou pedindo ajuda, porque se não me tomar providência, aqui o pessoal de perto de nós, da FUNAIA, tudo, eu vou ter que comunicar a Brasília, porque a gente está precisando e a gente não está tendo esses apoios, dessa fiscalização, nessa divisa da reserva, com esse entorse brabo aí que está causando a morte dos peixes, a morte até do ser humano. E eu estou pedindo vocês, eu como cacique, estou com 37 anos que eu moro aqui, né? Criei meus filhos nesse lugar e hoje eu estou vendo essa consequência que nós estamos passando. Obrigado e quero pedir ajuda, vou comunicar com o nosso representante da FUNAIA para nós ver o que pode resolver mais rápido possível.